Nós de OTD Network oferecemos contact center. Isso é completamente algo diferente for de call center. Um contact center, nos clientes não por bel e recebi chamada, mas era call center normal. Também não por recebi e manda SMS, recebi e manda WhatsApp, recebi Facebook message e contestar essa aqui também de contact center. Com o ODD Network, seu center está funcionando, miquemente, pelo que te trata, é sistema, com seguro está. Bom, o ODD Network, seu sistema, nós temos um bulletproof firewall, significa que tur persona que purba de atacar no sistema, também de global list, é blacklist, que, vamos dizer, se abo tem um sistema de nós, uma pessoa purba atacar abo seu sistema, é dentro de meu sistema também, é dentro de meu blacklist, minha obisar, que não purba de dentro de meu sistema. Então, nós temos um firewall físico também, nós temos uma money back, garantir obisar aqui, porque nós estamos para trás nos produtos, nós trazemos nos produtos e serviços, nós sabemos aqui que nós estamos oferecendo. O sistema está seguro, está safe. Nós temos mais de 8 anos para oferecer isso aqui cabo na Corsol e na UK e agora nós estamos na Bonaire aqui também. Que Bonaire por verwacht de ODD aqui na Bonaire? Boa pergunta. Bonaire por verwacht algo dinâmico. Eu quero dizer, na Corsol também, Rome, na acostumar com um sistema estético. É só um belt e gebelt worden, então, já, tudo está conforme que pida aí. Na Bonaire, que não é para verwacht que mas um sistema dinâmico, por exemplo, com o sistema, o nome está sentado em uma oficina para botar trabalhando. Vou promover a caia, vou portar na Corsol, vou portar na Holanda, vou portar em qualquer parte do mundo, vou conseguir funcionar. Essa é a única parte que o Bonaire pode verwacht de nós.